Se há uma variação, se há algo que varia efetivamente, isso é bom, tem que pensar. Mas até onde eu tenho conhecimento, a lei da proibição de um texto, é invariante. É um, o legislador vai dizer que ela é a lei. A lei fundamental e universal da cultura. Sem a qual você não pode pensar na base da cultura. Você dá um tema até mais adiante para nós. Mas esse seria o invariante. Estrutura estruturante, então. Né? Tem que sair diante de uma estrutura estruturante, não de uma estrutura estruturada. Esse é o intento do empenho da antropologia estruturante, que é o que a gente trabalha nessa vertente.